E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Começando aí mais um Por Dentro da Oficina, segunda-feira, ensolarada aqui em Belo Horizonte, clima gostoso por enquanto. Daqui a pouco o bicho começa a pegar. Dando sequência no vídeo passado, nós estamos aí com um Peugeot, que mesmo depois de regulagem de válvulas, deixando a válvula no mínimo, né, aceitável, ainda tem um barulho de motor. Então a gente está resolvendo algumas coisas que estão críticas aqui, no caso, os braços, né, as bandejas de suspensão, colocamos na cata, também as bieletas, o suporte do motor que vai aqui embaixo, que é muito comum de estourar, também está feito, e agora está trocando os terminais de direção. Chegou para a gente esse S10, só que é um carro muito grande, né? Complicado de trabalhar com ele aqui no elevador. Já verificamos o que tem que ser feito, a gente vai retirar o carro para dar lugar pro Pajero TR4, que acabou de chegar do Rio de Janeiro. O dono veio do Rio para prestigiar o serviço aí da Hightorque. Aquele HB20 está fazendo uma revisão de freios e vocês acompanham aí agora no nosso Por Dentro. HB20 1.6 no elevador fazendo revisão de freios. Vou mostrar para vocês uma coisinha. Essa mamadeira que o Gabriel tá colocando é para execução de um procedimento de sangria, quando não dá para colocar aquela de pressão. Então, quando não é possível utilizar aquele sistema, né, que a gente já usa o ar comprimido, a gente coloca essa mamadeira, tem esse suporte, abre, ele abastece constantemente aqui o reservatório e a gente pode fazer a sangria na roda por sistema de vácuo, se for melhor. A ferramenta em questão, galera, é essa daqui, ó. Mitvac, é o modelo MV6830 Vacuum Brake Blender. É uma máquina justamente para sistema de freios, tá? Você vai ligar essa mangueirinha de sucção ao sangrador da roda. Tem uma válvulazinha aqui, ó, que deixa o ar comprimido passar. Através de efeito Venturi, é gerado um vácuo aqui dentro do recipiente e é feita a sangria. Nesse momento o equipamento está ligado aqui no carro e está ligado ali na sangria. E aqui, ó, a gente acompanha através dessa graduação a quantidade de fluido aí retirado de cada roda. Barulhento. Dá vontade de colocar um pano aqui para diminuir esse barulho. Vamos ver se diminui. Com silenciador aqui. Ajuda muito não, hein? Barulhento mesmo. E essa ferramenta especial aí? Hein? Que é isso, hein? Tava apertado, não tava? Essa ferramenta parecendo uma manivela na mão do Natanael aí, ó, é uma ferramentinha especial para soltar o bujão, tá? Para quem quiser comprar para a linha Peugeot, Citroën, Raven 15106, tá? É uma ferramentinha para soltar o bujão do cárter da linha Peugeot. Né? Tem gente que aperta muito, às vezes pode até danificar aí a rosca, né, ou encaixe da ferramenta. Seguinte, o Cliozinho aqui tem bastante coisa para fazer, né? Além dos vazamentos de óleo aqui no motor e na transmissão, ele tá com problema também de vazamento de fluido de freio, tá com cilindro vazando. Então o carro tem muita coisa, só que o pessoal não vai fazer a manutenção não. Eu acho que eles optaram aqui por vender o carro, porque é tanta coisa para fazer, que nesse caso eles acharam melhor pegar o carro e dá ele de entrada num outro, né, fazer uma troca, pegar um carro talvez um pouco mais novo, né? Já que a agência de carro não valoriza o carro revisado, então eles entregam no jeito que tá e boa, né? O cara resolve para lá, o cara da agência depois manda fazer revisão, já que eles vão jogar o preço do carro lá para baixo mesmo. O Pajero, que veio do Rio de Janeiro, tá com um vazamento de óleo aqui na tampa de válvulas, na guarnição da tampa de válvulas, e também está passando um pouco de óleo nessa guarnição aqui, ó. Tá vendo esse óleo aqui? Ele vai escorrendo aqui para dentro do buraco da vela. É a guarnição que tem aqui nessa parte da tampa de válvulas que protege as bobinas e, na verdade, as velas e os cabos. A junta da tampa de válvulas é 200 e alguma coisa, mas cada anel de vedação aqui é cento e tantos reais. É caro as peças aí do Mitsubishi. Então a gente vai ter que resolver, né? Tem que fazer o serviço, tem que fazer o negócio direito.
Então, a gente está desmontando para analisar direitinho. Tá vendo aqui a marca de óleo escorrido aqui no canto? Tem que tirar. Vazamento de óleo não combina com o motor, não. Milizinho Fire sofreu superaquecimento. Chegou a queimar a junta do cabeçote por causa de um vazamento na bomba d'água e no tubo d'água. A dona do carro parece que vacilou um pouquinho na hora da temperatura. Deixou acender a luz de temperatura. Pessoal, não vacilem com água, né, do líquido do sistema de arrefecimento do carro. Senão, tem um prejuízo igual teve nesse daqui. Agora tá tudo novinho, cabeçote refeito, tudo bacana. A bomba d'água foi substituída, o tubo d'água que vai aqui na frente também foi substituído. Já colocamos pressão no sistema, tá ok, tá estancado, top de linha. Tá prontinho para entregar. S10. O Matias tá colocando aquele tubo de óleo ali, trocou a guarnição do tubo de óleo. Ela resseca com calor, tá fácil aí, Matias, a outra? Ela fica dura aqui, ó. E para de vedar, ó. Ela não é mais flexível, a original é molinha. Então a gente coloca uma novinha para ela voltar a fazer a vedação, né, para o óleo não ficar escorrendo. Dá para ver o óleo escorrendo aí, ó, na transmissão do carro. Então a gente vai tirar vazamento ali. Aqui na tampa de válvulas já retirou vazamento. Tava vazando bastante também, muito comum nesses motores. Correia de acessórios, a famosa serpentina. Também, ó, trocada, a dentada não precisa, já foi feito numa revisão passada. Dando aquele talento, freio também vai receber um tapa. Amortecedor traseiro também já foi substituído. Tá ficando bacana aqui o S10. Aqui, de volta ao Bravo T-Jet. Um probleminha comum da linha. É muito comum acontecer isso aqui, ó. Igual esse subchassi está aqui no fundo, no chão. Aqui são os pontos de fixação do protetor de cárter. Esse carro precisa de usar o protetor de cárter porque ele é muito baixo. Mas aqui, ó, o lugar tomou tanta pancada que entortou. Já foi soldado uma porca, mas já tomou pancada de novo. Aqui já foi soldado também uma porca, a gente teve que cortar para tentar desamassar, mas não dá. Aqui é um novo subchassi ou a colocação de um usado. Ou rodar sem o protetor de cárter. Mas nesse carro eu não aconselho rodar sem protetor de cárter, não. Eu tinha voltado a usar a máquina de limpeza convencional, porque a minha máquina de limpeza do sistema de arrefecimento com filtro tinha um probleminha de vazamento. Só que acabou de chegar aqui, ó. Acabou de chegar acho que as peças que eu pedi pro pessoal lá para fazer a manutenção. No lugar de mandar a máquina para lá, para eles arrumarem, eu falei, não, manda para mim as peças, a gente mesmo arruma aqui. Se a gente conserta Maré e Bravo T-Jet, a gente consegue consertar uma máquina dessa também, né? Brincadeira, viu, galera? A pessoa não apela não, galera. Nossa, quase que eu corto a guarnição nova. Tava bem por cima aqui, ó. A guarniçãozinha. A guarniçãozinha de borracha. A gente vai colocar ali na cúpula. Vamos ver se é só isso mesmo. E aqui um equipamento novo. Esse aqui é pra, se não me engano, é pra transmissão automática. Puxa pra nós aí. Esse aqui é o de transmissão automática. Transmissão automática ou direção hidráulica? Eu não lembro. Acho que é esse aqui é o da direção hidráulica. Fazer a limpeza da direção hidráulica. Sim. É esse aqui mesmo. Equipamento para da caixa de direção hidráulica. Esse aqui, ó. Mandou pra mim. Maravilha. Tem aqui dois recipientes. Tem as mangueiras, alimentação na bateria. E aí faz a troca do fluido da direção hidráulica. Claro. Vai ser comunicado para o dono do carro, né? Como sempre eu mostro nos vídeos aí, que podem aparecer problemas quando você troca o óleo da direção hidráulica. Mas acontece problema também, mesmo quando não é ligado à limpeza. Um dia veio um cara aqui e pediu para a gente trocar o óleo da direção hidráulica dele. Trocamos o óleo da direção hidráulica dele. Depois de um tempo, deu pau na mangueira. A mangueira partiu, cortou. E ele rodou com baixo nível de óleo da direção hidráulica, foi um ponto T-Jet. Ele rodou com nível baixo porque a mangueira cortou, não tem nada a ver com limpeza, limpeza não corta a mangueira. E aí ele trouxe o carro aqui na High Torque, eu no lugar de já leva direto lá para o cara que mexe com direção hidráulica, quebrei o galho do cara para levar o carro para ele lá no cara, para ter o cara que mexe com a manutenção de direção hidráulica. Paguei Uber do meu bolso, táxi, o que for, voltei para a High Torque e deixei o carro lá. Beleza, arrumaram, beleza. No outro dia, aí começou a vazar na bomba
da direção hidráulica dele, na bomba, porque ele rodou com nível baixo de óleo. Mas no final das contas ele tá achando que a culpa é da limpeza aqui na Hightorque. Tem tanto babaca, galera, tanto babaca nesse meio, principalmente esses clubinhos de carro. Todo moleque, toda vez que você mexe com moleque, dá problema, né? E tipo assim, o que, que tem a ver? Ah, trocou o óleo de direção hidráulica. O que, que tem a ver trocar o óleo com cortar a mangueira? Não tem nada a ver. Ah, rodou com o carro com baixo quantidade de nível no sistema, estragou a bomba. Também não tem nada a ver com isso. Cada uma, galera. Puxa vida, se você soubesse como é complicado. O Pajero tá firme e forte no elevador, manutenção comendo solta. Rio de Janeiro prestigiando a Hightorque. Pessoal do Rio, ó. Rio e Sampa, tá competindo um com o outro aí. Tem um bom tempo que eu não recebo carro de Brasília. Mas de Rio e São Paulo, sempre, né? O Saulão tá fazendo a revisão aqui do Civic, né, Saul? É. De leve? De leve. Já encontrou aí vazamento de óleo? Vazamento de óleo, esse aqui tá fora do normal um pouquinho, tem mais coisa aí. Suporte do motor, os três? Suporte do motor, rolamento traseiro. Esse tá mais complicado do que o normal, né? É. E aqui um Golf. Depois do sapão, né? Mas ele continua sendo sapão, corpo de sapão, né? Corpo de sapão. Esse daqui é um Golf bem interessante, que é aquele motorzinho 1.6, fino, né? Baixa manutenção. Defeito no motor de arranque. Defeito no motor de arranque. O que, que a gente faz aqui na Hightorque? Ô, DG, faz um curso de motor de arranque, faz um curso de alternador, compra ferramenta, jato de areia, pra você fazer aí. Pra quê? Pra quê? Tem uma oficina aqui pertinho, especializada só em alternador e motor de arranque. Tem jato de areia, bancada de teste, tudo. Pra quê que eu tenho que ser obrigado a fazer tudo aqui como alguns, nem vou falar o nome, não, alguns aí da internet ficam falando que você tem que fazer tudo na sua oficina. Quero ver eu chegar na sua oficina aí, chefe, com um problema em algum outro tipo de carro que você não está acostumado a mexer. Pelo nível de carro que a gente vê na sua oficina, você não, na hora que chegar uma nave, você não vai conseguir mexer. Se você vai, realmente, não vai correr atrás de pegar a ferramenta emprestada com os outros, ou se vai mesmo fazer um curso para trabalhar com ele. Então, nesse caso, eu terceirizo o serviço. Pego, levo para esse especializado em alternador, em motor de arranque, ele capricha, entrega para mim prontinho, e eu coloco no carro do cliente, sem problema algum. E você que está assistindo, eu falei já no alguns vídeos aí para trás, você não tem que atender de para-choque a para-choque. Você pode sim se especializar, você pode sim montar uma troca de óleo para você, você pode sim montar uma auto elétrica para você. Se você não tem, sei lá, afinidade com eletrônica, com elétrica, você pode trabalhar na troca de suspensão, de embreagem, de freios. Todo mundo não é obrigado a fazer tudo, entendeu? Você pode especializar, tá bom? Sem problema algum, eu a garanto. Bom, pessoal, o nosso agregado aqui, subchassis, tudo tá aqui. Não deu para fazer nada nele. Saiu, tá fora. O dono do carro conseguiu um usado em ótimo estado, em perfeito estado. Olha só como é que tá aqui a parte onde vão parafusado, tudo bonitinho, tudo bacaninho com rosca. Não tá amassado, ótimo. Vai dar para fixar o protetor de cárter numa boa. Tá inteirão, novo. Na concessionária, 2.600. Ele conseguiu esse usado em bom estado por... R$500. Pois bem, turma, vamos continuar gravando o nosso Por Dentro da Oficina na terça-feira para tentar subir esse vídeo para vocês na quarta-feira, mais cedo possível. Essa que é a ideia. Eu vou aproveitar aqui duas situações para mostrar para vocês carros que usam um sistema bem parecido de acionamento de válvulas, mas um usa tucho mecânico e o outro tucho hidráulico. Tucho mecânico é o Honda. O Honda Civic, que, por exemplo, usa um tucho mecânico. O acionamento ele usa regulagem, o Saulo inclusive está fazendo regulagem aqui agora das válvulas. Então ele vai colocando o motor em determinada posição para liberar a folga de válvulas e ele, com uma chave de fenda e uma chave 10mm, ele atua no parafuso de regulagem. Quando chega na regulagem, ele trava essa regulagem. Esse então é um carro que precisa de manutenção usando também um calibre de folgas que está aqui atrás. Já o carro que utiliza o sistema de tucho hidráulico é igual esse que o Nael está mexendo aqui agora, também um japonês. Se você olhar a concepção do motor, é muito parecido ao tipo de acionamento de válvulas, né? Bem parecido. Só que esse não tem parafuso de ajuste. E tem, inclusive, aqui esferinhas, né, de passagem de óleo. Então, o óleo, na hora que a bomba de óleo pressuriza, ele lubrifica e enche
esses acionadores aqui das válvulas. Então, ele sempre está mantendo a regulagem, sempre está mantendo, mesmo que aconteça um desgaste com o passar do tempo, esse autoajuste vai acontecendo por causa da pressão de óleo dentro, vai mantendo sempre justinho, sempre na posição correta de abertura de válvulas, tá? Só uma maneira simples aí para ilustrar para vocês o que alguns carros usam acionamento mecânico, que precisa de regulagem, e o acionamento hidráulico. Existem alguns casos também que alguns tuchos são hidráulicos, né? São de acionamento hidráulico, mas também possuem a regulagem. Mas depois eu vou contar isso para vocês no outro momento. Seguinte, turma, vamos lá. Aqui no nosso Civic, a folga da válvula de escapamento trabalha entre 0,23 e 0,27. Essa lâmina que está na sua mão é a 0,40. E o Saulo vai passar ela ali, ó. Ó, tá passando folgada, né? Folgada. Se pegar 45, passa ou trava? Acho que vai travar. Ela tá passando justo 40, né? Justo 40, quer dizer, tá muito folgada. É. Né? Muito folgada mesmo. Então isso aqui começa a dar ruído no motor. Em alguns casos o ruído demora um pouco mais para aparecer, mas começa o quê? Você começa a ter uma dificuldade do acionamento total da válvula de escapamento. Então na hora do pistão jogar para fora os gases queimados, nós temos um problema por causa da folga de válvulas. Porque além dessa folga, acontece essa folga, o acionamento não é pleno da válvula. Então você tem uma dificuldade de lavagem de cilindros, a gente pode dizer assim. Ó, que isso, o cara usa torquímetro até na suspensão. Mecânico coxinha. Você é coxinha, cara. Eu sou mesmo. É coxinha. E aqui tem um THP. Esse aqui é um Peugeot com motor 1.6 turbo bruto, esse motor, né? Motor forte. É, esse é o famoso THP. E tá com vazamento de óleo aqui na turbina, e tá melando aqui o carro todo por baixo. Começa lá em cima, perto da turbina, vem pingando, vem escorrendo, aí cai na mangueira, começa a danificar a mangueira. Olha o que o vazamento de óleo faz. O vazamento de óleo, ele começa a detonar uma mangueira do sistema de arrefecimento que não tem nada a ver com a história, cai na sonda lambda. É uma bagunça, vazamento de óleo nunca é bom. A coifa também aqui, é um problema de vazamento de coifa. Olha só essa graxa que saiu toda aqui da coifa da triseta ali, né? Ele usa um sistema de triseta com tulipa. Então parece que cuspiu toda a graxa para fora. A gente vai verificar se é só a abraçadeira ou se a coifa está danificada. Lado de cá. Tá cortado? Tá cortado. Ah, tá. Já tem graxa jogada lá no fundo, ó. Isso. Uma abraçadeira de plástico aqui, né? Já foi mexida, né? É. Esse aqui tá precisando de um talento. Olhando aqui, parece que tem vazamento também. Viu aqui no cárter? Também tem. Também tem vazamento no cárter. Bem, bem cheio de coisinha esse motor. A princípio a gente imagina uma coisa muito séria, um vazamento muito grande. Uma turbina com eixo vazando, né? A quantidade de óleo que está descendo e o tanto que está melando ali para baixo chega a deixar até preocupado. Aí você vai investigando, tira uma tampinha metálica e encontra aqui um ponto de vazamento só na linha de lubrificação do turbo. Tá vazando aqui, ó. Aqui parece que é bem fácil de resolver. Tira o parafuso, substitui as arruelas de vedação, aperta novamente. E parece que a gente vai matar um grande vazamento com um simples reparo. Já na parte de arrefecimento, tem uma coisa dando um certo susto. O reservatório está com um lodo aqui por dentro. A gente não sabe se é de reação de mistura de aditivo diferente ou se pode ser óleo passando para dentro do reservatório de expansão. Um problema de superaquecimento que o motor pode ter sofrido e pode queimar uma junta ou um trocador de calor que estraga, a gente não sabe o que aconteceu. Mas pode ser só uma reação de aditivo, tá? Pode acontecer. Se você mistura aditivo aí, ó, pode acontecer isso aqui também. Então o certo é uma limpeza com o produto, bacana, mas avisar para o dono do carro que pode ser que tenha algum problema mais. Ford EcoSport Freestyle, 1.6, acabou de chegar de Sampa. O cara veio só para fazer a manutenção aqui com a gente. Então ele vai fazer uma revisão bacana, a gente vai conferir tudo, ver o que precisa fazer, aquela revisão caveira mesmo, aquela que olha de para-choque a para-choque, ver se precisa, se tem vazamento, se tem problema de injeção, fazer aquele pente fino bacana e vocês vão acompanhar nós por dentro da oficina. Fala, Saulo!
que que tá te incomodando, Saulo? Parafusinho quebrado. Ah, o prisioneiro? Prisioneiro, sim. Tá quebrado, né? É, já tem mais, bem mais tempo que tá quebrado, né? Tá com enferrujado aqui, né? E tá faltando também as rodas também. Ah, tá. Então aqui tá quebrado. E nas rodas de trás aí, nas outras rodas, tá faltando uma porta. Mas tem o prisioneiro tá lá. O prisioneiro tá lá, só falta o prisioneiro só essa aqui. Entendi. Olha só, isso aqui é o Honda que tá fazendo a revisão. E eu quero aproveitar e mostrar um outro ponto. Ele tá fazendo barulho e enrolamento de roda lá atrás. E ele tá com vazamento de óleo aqui, ó, entre o motor e o câmbio. E tá com os três suportes do motor quebrados. Esse cara comprou o carro agora. Tem nem um mês que ele comprou o carro tá em garantia da revenda, né, da agência. O que a gente está fazendo aqui para ele é revisão normal, que não é coisa de garantia, é revisão básica. Mas esses itens, suporte de motor, rolamento, vazamento entre motor e câmbio, isso aí eu orientei para ele conversar com o pessoal que vendeu o carro, porque ele tem garantia de 3 meses. Aí falar, a garantia é motor e caixa, fica muito subjetivo, isso não existe, tá? Você comprou o carro, não existe carro com garantia de motor e caixa, existe a garantia do produto. Tudo, ABS, airbag, se a porta parar de trancar, o alarme parar de funcionar, qualquer coisa. Você comprou o veículo, mesmo que você tenha assinado qualquer contrato lá, o Código de Defesa do Consumidor é muito claro, e se você comprou o carro, você tem garantia de tudo. E aqui eu vou orientar ele a correr atrás dos três suportes do motor, que estão de fato ruins, o rolamento de roda traseira e resolver esse vazamento de óleo entre o motor e a transmissão. Carro japonês geralmente é um carro robusto. Mas não quer dizer que só pelo fato de ser japonês o carro seja bom, ou ruim, ou o que for. Honda e Toyota, na minha opinião, são os melhores japoneses. A DG, o que você acha do Nissan? Razoável. O que você acha do Mitsubishi? Não recomendo. Pessoalmente, eu não curto Mitsubishi. Principalmente por um detalhe. Preço das peças de reposição. Os preços são altíssimos. Querem uma noção? Querem uma ideia? Vamos lá, aqui na mão do Chuquinha, não é Chuquinha? Aqui na mão do Chuquinha está essa pequena guarnição em borracha, olha só, o que essa guarniçãozinha em borracha faz? O código está aqui, ó. MD198128, são as guarniçõezinhas que vão aqui, ó, nas velas, aqui, ó, nos tubos das velas de ignição, precisa de 4, o que acontece com o passar do tempo? Elas ressecam. Elas ficam duras demais por causa do calor do motor, vira um porrete. Aí você compra a novinha, elas são flexíveis, né? Permite uma melhor vedação. Então tem que trocar, porque senão começa a passar óleo para dentro do buraco das velas. Cadê a notinha? A notinha tá aí? Vou falar pro pessoal quanto que... Vamos lá, pessoal, chuta aí quanto vocês acham que custa isso aqui. Não, chuta mais pro alto. Não, mais um pouquinho. Ih, vocês não vão acertar, não. Vamos lá. Aqui, ó, junta da tampa de válvulas custa 220 e o retentor da vela de ignição, cada um 145. Ou seja, só nas 4 pecinhas desse modelo aqui, R$ 600. R$ 600, 4 pecinhas dessa daqui. E aí, dá pra você? Complicadíssimo, né? Aí o cara vem na Hightorque e fala, pô, gastei R$ 3.000 na Hightorque, mas é porque 600 foi só da guarniçãozinha. Mais a junta da tampa de válvulas, quase R$ 1.000, só para vedar a tampa de válvulas do motor. Complicadaço, né, galera? Ah, Toyota e Honda também tem peças caras? Tem, também tem, mas é bem mais aceitável. Vamos falar, por exemplo, de uma junta de tampa de válvulas que a gente acabou de comprar também. Tá na mão aí? A junta da tampa? Tá na mão do... Aqui, ó, do Saulo. Ó. Essa junta aqui, ó, não custa R$ 50, ó. 50 e poucos reais, é isso mesmo? R$ 52 uma junta original aqui da tampa de válvulas. Então você vê o detalhe, né? É caro também. A Honda tem peças caras? Tem. A Toyota também tem peças caras? Tem. Mas é sem noção a peça que, o preço da peça aqui do Pajero. É isso aí, galera. Eu já falei, mas não custa voltar no assunto. Você é profissional, você que trabalha com manutenção automotiva, você pode sim se especializar, tá bom? Não vai nesse papinho aí de, ah, que você tem que fazer tudo no carro, não. Tá bom? Não vamos prolongar muito o assunto, não. Só isso. Você pode sim trabalhar com o que você quiser
e você não é obrigado a fazer tudo no carro, tá? Vamos lá, o assunto é esse. Aqui no caso, o motor de arranque Bosch, que estava aqui no nosso Golf, ele detonou geral, né? Ele detonou geral, fundiu tudo aqui. Então a gente conseguiu um outro, tá? Um outro. E a gente vai colocar um usado, tá bom? Belezinha, revisado, para resolver o problema da partida do nosso Golf aqui, né? Parece com sapão, mas não é o sapão. O sapão, ele tem esse corpinho, mas porém a frente é diferente. E mandamos aqui num parceiro nosso de parte de elétrica, uma casa especializada somente em motores de arranque e alternador. Tá aí, ó, rapidinho. O tempo que os meninos iam perder para poder fazer esse motor de arranque, a gente fez outras revisões. A tampa de válvulas aqui do Mitsubishi já foi montada. Eliminamos então o vazamento de óleo. Tá montando aqui agora a proteção, a capa de proteção da correia, tudo lavadinho. Na parte de correia, a gente utilizou correia Gates, um tensor NSK. Então ele poupou bastante dinheiro nessa parte de correia dentada. Por quê? Só o tensor da correia dentada desse carro, R$890. Só o tensor. Aí vende um kit que é composto de três correias, que é na faixa de quase 500 pilas. Então a manutenção do Pajero é bem salgadinha. Volkswagen Fox 1.0 já está no elevador. E a gente vai fazer então a troca da correia. Eu quero mostrar para vocês o kit sucesso. O kit sucesso para a troca da correia dentada desses motores está aqui, ó. Lembrando que eu não tenho patrocínio nem de INA, eu não tenho patrocínio da Gates, tá? Atenção pessoal da Gates, quiser fazer uma parceria com o canal da Hightorque, pode fazer, porque vocês são top de linha. Correia de qualidade, galera, tá? Quando eu falo para usar uma marca, independente de ser parceiro ou não, eu vou falar para vocês. Eu não vou ficar tampando a marca porque eu tenho o rabo preso com nenhuma outra marca não, tá? Não vou tampar, ficar colocando coisa em cima ou coisa do tipo não. Eu vou mostrar para vocês o que é bom, até para ajudar o meu público, né? O pessoal que confia nas minhas informações. Então tá aqui, ó, uma combinação bacana da correia dentada e um tensionador automático aqui da INA, tá? É um tensor evoluído, ele é uma evolução do tensor originalmente adotado pela Vox. Ele não precisa de ficar fazendo ajuste de tensão porque ele tem uma mola, tá bom? Ele tem uma mola e ele praticamente se autoajusta. É isso aí, bem melhor trabalhar com tensor assim. Carcaça de válvula termostática desses motores ETEC Rocam já é uma tristeza. E ainda coloca paralelo, aí o bicho pega. Você tem que usar a junta, tem que colocar um monte de silicone e mesmo assim ainda vaza. A gente vai colocar aqui uma metálica. Tem uma carcaça de válvula termostática metálica que tem funcionado bem aqui na Hightorque. Tá legal? Um tipo de carcaça de válvula aí mais resistente à temperatura, não empena facilmente e a chance de vazamento é bem menor. Acabamos de receber esse ponto 1.6, motor é torque. O carro está com pouco mais de 40 mil quilômetros rodados, chegou aqui sem conseguir dar partida no motor, o carro não ligava, o dono suspeitou de bateria, fez a famosa chupeta, né, que é a conexão da bateria de um carro em funcionamento à bateria do carro, mesmo assim não consegui ligar o carro com sucesso. Tivemos que fazer o teste aqui na Hightorque, ligamos o mega ampere e ele funcionou na hora. Então acho que o problema foi na hora deles fazerem lá então a famosa chupeta. Não fizeram direito ou não conseguiram, não sei o que aconteceu, o carro não pegou. O problema era a bateria. Deixa eu mostrar para vocês aqui no nosso Microwatt 350 da Sun. Tá aqui, ó, substituir bateria. A bateria que tá aqui também é uma LA, só que com a parceria com a Fiat, né? 60 amperes. Ela já deu o que tinha que dar. Agora nós vamos ali no carro e fazer o teste na bateria nova, né? Olha só o detalhe, ó, substituir bateria. O equipamento é muito bacana. Se eu quiser imprimir esse relatório, eu posso imprimir também. Microwatt 350 ligado na bateria nova. Nós selecionamos aqui bateria. Automóveis, 12 volts, bateria normal. O CCA dessa daqui é 480. Eu coloco, informo para o equipamento qual é o CCA. Mando fazer o teste. Ele vai me informar aqui agora, rapidinho, bateria boa. Ou seja, 111% do que ela teria que ser, né? Então
Tá perfeita a bateria, né? Muito bacana. Na verdade, já deu 534 aqui o CCA dela, tá bom? É uma bateria que tá aí 100% aprovada, nova, com garantia. O problema do carro era só isso. O dono já trouxe, já falando que era um problema de motor de arranque. Já começou a acender um tanto de luz dentro do carro. Por que que acende um monte de luz, ABS, airbag, pira tudo? Porque da queda de tensão no circuito elétrico do carro, onde pode acontecer queima de módulos também, tá? Você pode danificar componentes caros. Se a sua bateria está começando a dar sinal de cansaço e você não tem o hábito de fazer a revisão, checar, fazer o teste da bateria de vez em quando, fique esperto, tá bom? Porque se você deixar ela acabar mesmo, ela ficar muito fraca, você pode gerar danos em componentes eletrônicos. Aqui, mesmo o dono, como eu já disse, tentou fazer, pegar usando um outro carro e não conseguiu. Chegando aqui, o problema era sim a bateria. EcoSport de São Paulo, interior de São Paulo, prestigiando a Hightorque. Viajando aí 650 quilômetros. Rio de Janeiro, quase 500 quilômetros, também vindo prestigiar o serviço da Hightorque. A princípio, eu pergunto, mas você veio a Belo Horizonte fazer uma outra coisa, né? Aí aproveitou para fazer revisão aqui. Não, eles colocaram Belo Horizonte como um roteiro de turismo, mas o objetivo principal é trazer o carro aqui. Atenção, pessoal da Belotura em Belo Horizonte, né? Hightorque tá virando ponto turístico, viu? Então dá moral para nós aí. Brincadeiras à parte, muita gente prestigiando nosso trabalho, a gente procura então prestar o melhor serviço possível. Aqui então no Mitsubishi, tudo bacana, terminando a montagem, sem vazamentos, correia nova montadinha, tudo na tensão, tudo do jeito que tem que ser, só trocando aquilo que realmente precisa. Agora, mais dois Fiats aqui nesses dois elevadores. Esse Siena está com aproximadamente 60 mil quilômetros, já tem vazamento de óleo aqui na nossa junta da tampa de válvulas, é muito comum acontecer vazamento aqui e na guarnição da bobina, mas também carros mais novos. Aqui no caso desse Ideia, também equipado com motor 1.4, 22 mil quilômetros e um vazamento ainda maior na junta da tampa de válvulas. O sistema de arrefecimento está bem contaminado, está bem sujo e a gente vai dar aquele talento aqui na Hightorque. Esse equipamento de limpeza de sistema de arrefecimento aqui, Raven Radiex, você só encontra na Radiex, viu galera? É um equipamento feito pela Raven, qualidade das ferramentas Raven, mas é vendido pela Radiex. É um kit completo. E nesse kit nós temos vários outros itens. Esse que o Gideon está usando aqui agora é para ver a contaminação do líquido. Esvazia para nós e puxa novamente, Gideon, só para mostrar para a galera. Ele é translúcido, fica fácil de você ver se tem aditivo ou não, né? Ou se está sujo ou não. Olha só, a água está praticamente pura, sem aditivo algum, né? Está limpinho assim. O reservatório está bem contaminado. A hora que começar a se colocar produto aqui dentro, ele vai soltar essa sujeira. A gente vê que não tem aditivo, então faz parte da máquina. Vários adaptadores, vários canhões desse tipo aqui que são flexíveis, muito bom para montar a abraçadeira. E também nós temos aqui, inclusive, para sistemas que usam aí o aditivo à base de polímero, o refratômetro, né, que é o equipamento também que vem aí junto com a máquina. Tá? Junto com a máquina também você ganha caixas, aí, vários aditivos, né, vários líquidos aí para sistema de arrefecimento da Radiex, para que na própria limpeza, né, na própria venda da limpeza mais o produto, você acaba pagando todo o equipamento. O que faz parte do equipamento também? Essas travas aqui, esse tipo de, parece uma tesoura, mas ela serve para você travar as mangueiras, sem estragar a mangueira, porque ela é plástica, a ponta não é de corte, e você pode travar mangueiras usando esses componentes. Tem de vários tamanhos, né, várias medidas aí para você estar fazendo aí a utilização nas mangueiras. Vários adaptadores, várias conexões, é uma ferramenta bem robusta, bem bacana de trabalhar. É do tipo limpeza, usando água da rua. A água da rua entra por aqui, você tem um controle, direciona para dentro do carro e aqui a saída, tá bom? Não é máquina que utiliza sistema de filtro. Seguinte, acabou de chegar aqui da Ford a junta original aqui para a tampa de válvulas aqui do Ford. Então, uma junta genuína. A gente já experimentou algumas outras marcas, às vezes não fica legal, então a gente põe a original. E aqui a gente colocou a carcaça
metálica. Ficou legal também. Uma curiosidade, às vezes você vai tirar o cabo de vela desses motores, né, da Zetec Rocan, e o pedaço dele fica lá grudado na... Aqui, ó. Parece que, sei lá, cola o cabo e não sai nem por reza braba lá da vela e acaba estragando. Como o dono já ia trocar mesmo, tudo bem. Mas e quando você vai apenas fazer uma revisão, verificar como é que tá a vela e você detona o cabo? Complica, né? Tem muita oficina mecânica, infelizmente, tem muito amigo, colega aí. Amigo não, né? Muito cara aí de profissão que anda fazendo downgrade aí nos carros, né? Nos motores Fiat. No lugar de utilizar esse tensor automático, eles estão usando esse aqui, ó. Tiram o original automático e coloca esse daqui mais barato no carro do cliente, tá? E cobra a normal. Mais uma vez, um apelo aí para os colegas de profissão, os colegas que são sérios, não façam esse tipo de coisa. Se o carro usa o tensor automático, continue usando automático. Se o carro usa o normal, que não é automático, se você não quiser fazer o upgrade pro automático, tudo bem, não é obrigatório. Mas fazer o carro que já usa automático voltar para colocar um manual, aí não é legal não, tá? Isso aí já é sacanagem com o cliente. Bom, pessoal, a gente está chegando então ao final de mais um Por Dentro da Oficina. Espero que vocês tenham curtido. Não sei se esse vídeo vai ficar num tamanho bacana, do jeito que a galera gosta, mas é o que tem para hoje. Eu vou aproveitar também, já que eu estou comemorando aí um ano de casado, vou deixar aí no final do vídeo para vocês aí um trechinho do que foi um dos momentos mais felizes da minha vida há um ano atrás. Tá bom? Um abraço para você. E aí, dona Onça? Beijo, linda. O sonho mais sonhado que pedi tanto a Deus. Valeu a pena ter esperado. Eu quero envelhecer ao seu lado. Eu quero que você seja o pai dos meus filhos. Quero que juntos sejamos uma inspiração de amor e família. E foi em você que encontrei a paz. Paz que só é possível sentir quando se tem a certeza de que encontrou o seu lugar. E o meu lugar é ao seu lado, meu amor. Te amo. Settle down with me, cover me up, cuddle me in, lie down with me and hold me in your arms, and your heart's against my chest. Lips pressed to my neck, I'm falling for your eyes, but they don't know me yet. I'm with a feeling I forget, I'm in love now. Kiss me like you wanna be loved, you wanna be loved. This feels like falling in love, falling in love, falling in love. Mm-hmm. Settle down with me, and I'll be your safety. You'll be my lady. I was made to keep your body warm. But I'm cold as the wind blows, so hold me in your arms. Oh no, my heart's against your chest, your lips pressed to my neck, and I'm falling for your eyes, but they don't know me yet. And with this feeling I'll forget, I'm in love now. Kiss me like you wanna be loved.